assustou, guerreiros, com esta corredentada arrebentada aí. Chevrolet S10, correia dentada, fez a famosa banguelada. Banguelou a correia dentada da S10. Netão, que ano esse caminhonete? 2020. Netão, qual a quilometragem? Quer saber a quilometragem? Acompanhe esse vídeo após a vinheta. Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar agora um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Assista um vídeo e você fica fã. Guerreiros, olha essa caminhonete aí. Chevrolet S10 2020, modelo das mais novas aí. Bagualada, rebentou a correia dentada. E não avisa, tá? Não avisa. Sim, não avisa. Essa caminhonete, o cliente antigo nosso, estava indo para a fazenda sexta-feira à noite. Arrebentou, eram 6, 7 horas, umas 7 horas da noite mais ou menos, um pouquinho das 7 ali. Falou, cara, tava andando aqui e parou do nada. Eu falei, tem combustível? Tem. Aí ele falou, ele foi tentar dar partida, a caminhonete fica fazendo, não quer pegar. Falei, não dá partida não, que a correia dentada arrebentou. Não, mas não pode arrebentar, a correia dentada é original. Falei, calma, deixa chegar aqui e a gente olha. Foi lá nosso caminhão que cheiro trouxe pra cá. A gente tava até na aula de freios da Bosch. Quem assistiu essa aula de freio da Bosch que eu dei? Eu? É, professor Raimundo Netão. Você viu essa aula aí? Esse vídeo aqui, ó. Clica aí que tem uma aula de vídeo. É, funcionamentos e conceitos de vídeo. De freios, freios. Mas vamos lá que vocês querem saber mais detalhes de serviço? Certamente que sim. Muito bem, senhoras e senhores. Chevrolet S10. Dessas mais novas. E primeira coisa que eu fiz quando a caminhonete chegou, eu fui lá e busquei o manual dela. E tá aqui, ó, o que nos interessa tá aqui, ó. Substituir a correia sincronizadora a cada 240 mil ou 100 mil quilômetros em condições severas de operação. Certo? E mas não é um pouco discrepante essa quilometragem? É, em condições uso civil ou como um uso infantil, vamos dizer assim, um uso civil 240 mil, uso severo 100 mil. Por que que a correia dá tanta diferença assim? E eu já falei para vocês em outro vídeo de S10 de correia dentada que o Zeba falou que é para tocar com 240 mil, certo? O Zeba não, a turma dos malvindos falou para tocar com 240 mil. Aí eu pergunto para vocês, e agora? Netão, você não falou a quilometragem até agora, Netão. Pera, deixa eu falar pra vocês a quilometragem. Olha aqui. 128.929. Olha lá. 128.929. Como o cliente reclamou de suspensão, a gente chegou, passou o aparelho primeiro, antes da partida, olhou os códigos de falha. Aqui, ó, aparelho ligado aqui, ó. Aparelho ligado ali. Fizemos diagnóstico, ó o chapéuzão do colono. E aí a gente foi olhando, correia dentada, dito e feito, né? Para fazer o famoso diagnóstico, guerreiros. E aí vocês vejam aqui, ó. Banguelou, sai do ponto, perde sincronismo, atropela a válvula. E segundo o menino chinês, o motor tá até travado, guerreiros. Não sei exatamente a dimensão dos danos neste motor aí. Olha aqui. Olha um dente aqui, ó. Olha lá. Aí você fica indo nessas lorotas de internet aí, de conselheiro Zeba, que fala que tem que tocar com 240 mil e não leu o manual direito. Tá aqui, ó. Olha isso. A cada 240 mil ou 100 mil em condições severas. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Aí a pergunta que eu faço. 100 mil quilômetros, certo? O vendedor que vendeu essa caminhonete para esse cliente aqui, ele instruiu o cliente, ó, com 100 mil você troca a correia dentada? E aquela luz do TBL te faz uma falta, não faz? Fala a verdade. Vocês ficam falando que eu sou toyoteiro aí?
Mas a luz internet faz falta. Faz ou não faz, Cedric? É verdade. Então, gente, vocês têm que ver aqui o seguinte, ó. Olha isso aqui. Condições severas de uso. Correia dentada sempre suja. Olha, a sujeira tá aqui. Tem um vazamentinho aí. Pó ali. Olha isso. Olha as costas da correia dentada, vocês estão vendo aí? Geralmente, quando a correia dentada fica com bem marcada assim, ó, quando os dentes ficam bem marcados nas costas e apaga as letras, porque tá na iminência de dar algum tipo de problema, tá? Mas o ideal aqui, o ideal é trocar na quilometragem específica. Se arrebentou com 128 mil, com 100 mil poderia ter trocado essa correia. Mas se eu sou dono de S10, eu troco com 80. Eu trocaria com 80 mil sem olhar para trás. É melhor você trocar três correias dentadas do que mexer no cabeçote. E se quebrou o mancal? E se quebrou o comando de válvulas? E se empenou todas as válvulas? Quanto que vai ficar esse serviço aqui? Quanto que vai ficar esse serviço? Olha aqui. Gostei o dente já, né? Tirei um dente aqui, ó. Banguelou, ó. Saiu do ponto. Corroeu tudo. Agora, como eu sempre falo, Guerreiro, se não troca na quilometragem correta, agora coloca uma correia dentada nova, mais o serviço de cabeçote, mais o serviço de motor. Quando teria que ser trocar. Aqui não é negligência do dono, tá? É porque, como eu falei pra vocês, tá muito... é muito imprecisa essa quilometragem aqui. E a grande maioria das pessoas, elas abrem a boca pra falar assim, a correia dentada da S10 troca com 240 mil. Mas olha embaixo aqui o lembrete. Eu não ia, eu poderia falar as letras pequenas, mas nesse caso que nem a letra é pequena, aí, ó. Sob condições severas de operação, a cada 100 mil. Ninguém fala isso. E aqui em Sinop, com certeza é uso severo de operação. Isso é com certeza, guerreiros. Assim, eu falo com a maior propriedade do mundo. Aqui é uso militar. Aqui não brinca, não pode brincar em serviço aqui. Essa parte de manutenção. Tudo que eu falo para vocês, quando chega nesse ponto, aí tudo que for previsão da concessionária, do manual, tem que ser, eu vou dizer para vocês, tem que ser ignorado. É um pouco petulante falar isso, né? Ignorar o manual do serviço, ignorar a recomendação de engenheiro, certo? Tudo bem, aqui realmente a caminhonete andou 128 mil quilômetros. Se tivesse trocado com 100, como diz o manual, tava ok. A gente tem uma outra aí que trocou menos de 100. Eu não sei se eu botei vídeo dela no canal. Tem várias caminhonetes, alguns S10 que arrebentaram correia dentada. Você já percebeu que as correias dentadas que arrebentaram esses dias é de S10? Os vídeos? Não de Hilux? Ainda veio onde é tão puxar o saco. Não, não vou puxar o saco não. Primeiro, a Hilux tem a luz de T-Belt. Segundo, é 150 mil e acabou. Aqui, essa discrepância de quilometragem, 240 mil para 100 é muita diferença, gente. É muito. Menos de 50% da quilometragem. E a maioria das pessoas dizem que as correias dentadas é para 240 mil, para nunca trocar. Eu já vi gente falando que as correias dentadas não troca. Turma do Boris. E a nossa resposta foi a mesma. Não se troca o óleo do câmbio manual do seu carro. Aliás, de carro nenhum. Que fala que óleo de câmbio não troca? Então, a turma do Boris fica falando isso aí. A turma do Gerar. A turma do geral também. Eles falam que coisas absurdas. Não, não precisa, é mecânico que vender. Aqui é o seguinte, como o Boris falou que não precisa trocar o tensor, eu vou trocar só a correia. O que vocês acham? Então, guerreiros, infelizmente nosso cliente aqui, devido a essa desinformação, eu não vou colocar má intenção de ninguém, mas como de domínio público o pessoal fala que é 240 mil, nesse canal eu falo, não é. Você tem que trocar com 100 mil, no máximo 100 mil. Se fosse mil, eu trocaria com 80. Beleza? Agora vamos fazer o seguinte. Vamos tirar o cabeçote fora, acabar de desmontar ali e começar o serviço aí, passar o orçamento pro cliente agora, que é imprevisível também, tá? Aqui não tem como você fazer previsão aqui. Não adianta Zé Frizinho, turma dos malvindos e falar que tem que falar. É, o que fazer aqui? Não tem. Você tem que desmontar fora, fazer o orçamento depois que desmonta. E o cara, que não tem jeito. Alguém sabe o que estragou aí dentro. Portanto, guerreiros, em seguida acompanha mais detalhes desse serviço aí. Começamos a desmontagem do cabeçote da S10. E quem melhor para estar no comando do ataque do que ele mesmo?
o filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo, agarrado na orelha dessas ideias aí. Esse é o menino chinês. Vamos lá então. Queridos, depois da apresentação do mecânico, o pessoal até perde esse momento. Olha isso aqui. Olha a correia dentada, ela aí. Olha isso, guerreiros. A banguelada que deu. Aí, no visual, geralmente a gente olha assim, a correia dentada começou a marcar as costas, os dentes. Tá vendo os dentes pelas costas aí? Tá vendo a divisão dos dentes, ó? E aquelas letras que identificam a marca, a medida da correia, quando some, que é o caso aqui, não tem mais nenhuma identificação, é sinal da hora de trocar. Claro, o melhor é logo trocar a correia dentada na quilometragem específica. No caso da S10, guerreiros, eu vou dizer para vocês, 100 mil, então Hilux, pode trocar com 100 mil, essa aqui trocou, rebentou com 128, vocês estão vendo? Aí fica aquela coisa, né? Ah, não, eu não troquei antes porque eu não tive tempo. Agora algumas pessoas vão falar assim, ah, não tem tempo. Beleza, agora vai ter que arrumar tempo. Porque a menina vai ficar aqui. Peça de motor geralmente não tem à disposição, tem que pedir peça de motor. Vai ter que esperar a correia e colocar uma correia dentada nova. Vai ter que fazer todo o serviço mais correia dentada. E eu tava olhando aqui até o óleo do câmbio, até não, né? O óleo do câmbio já tá com 128, tá na hora de trocar. A gente já olhou ali embaixo, guerreiros, ó. A gente vai mostrar pra vocês daqui a pouco o óleo do câmbio. Olha como é que ele tá preto ali, ó. Ali, ó. Mas a gente vai fazer essa troca de óleo de câmbio no orçamento aí. Claro, desde que o cliente autorize, né, guerreiros? O minuto de serviço. Mas o óleo de câmbio precisa trocar também com 128 mil. Tem que descarbonizar. Olha aqui, ó. Tem que fazer descarbonização. Aí, ó. 128 mil quilômetros rodados. Olha a carbonização nesse 10 aí. É aquilo que eu falo pra vocês. Nessas caminhonetes. Ah, chegou aqui com 100 mil quilômetros. A gente fala pro cliente, ó, você precisa descarbonizar e trocar com a redentada. Ah, mas a quilometragem, a turma dos mal-vindos, Boris Bunny, essa galera toda fala que não precisa. Tá aqui, gente, ó, tô mostrando. Olha aí. Aí você decide o que você quer pro seu veículo, simples assim, beleza? Vamos lá, então. É, guerreiros. Infelizmente, deu um problema sério no cabeçote da S10. Olha ele aí. Olha ele aí. Ó. Quebrou todos os balancinhos. Dá uma olhada. Metade de um tá aqui. Outra metade tá ali. Outra metade tá aqui. Outra metade aqui. Enfim. Quebrou todos os balancinhos. Agora eu vou fazer o que, guerreiros? Mandar para retífica. O pessoal lá vai avaliar cabeçote, válvulas, tudo. Mandar para retífica, acabar de desmontar aqui e desmontar para retífica. Para vir um orçamento de lado, o que vai precisar para montar o cabeçote, guerreiros? Olha aí. Dicas do BDA 4x4. Correia dentada S10, troque com no máximo 100 mil quilômetros. Se fosse minha, eu trocaria com 80. Mas se eu trocar com 100, por este serviço, por esse motor que está com 128, acredito que com 100 mil vai estar tranquilo, beleza? É isso aí. Muito bem, senhoras e senhores, olha só. Protocolo Águia na troca da junta de cabeçote. Olha isso, sensacional. Deixa eu esticar o pescoço aqui da haste. Bomba d'água nova. Guerreiros, e aqui é o seguinte. Essa limpeza aqui é para montar o cabeçote, tá? A limpeza externa aqui vai ser feita com o cabeçote do lugar. Então daqui a pouco vocês conferem o serviço externamente, beleza? Muito bem, senhoras e senhores. Olha aqui o cabeçote. Olha isso.
cabeçote da S10 chegou agora da retífica. Olha que serviço, gente. Quando for tirar fora do plástico aqui, na hora que for montar, eu vou tirar do plástico para vocês possam ver. Olha a qualidade, cara. É sensacional, né? Olha só, parece novo, né? Se bem que é tudo quase novo aqui também. Olha só, guerreiros. Nota 10, hein? Fala o seguinte, assiste agora o vídeo que eu gravei lá no Carioca falando desse cabeçote aqui, lá na retífica que fez ele. Assiste aí. O Carioca, você também tá com o nosso cabeçote daquela S10 que é bagulho dentada aí, né? Isso. Aí, guerreiros. Aqui tá o cabeçote da S10, certo? E trocou com o redentado, olha ele. Qual foi os danos que você detectou aqui na... essa quebra de corredentado? O que, que você pode... Ele quebrou todos os balancinhos. Todos? Já são uns balancinhos meio frágeis, você vê que não é robusto, é um balancinho não tão forte. Quebrou todos os balancinhos, né? Afetou os tuchos, né? Afetou os tuchos? Afetou os tuchos, ele bateu, ele perdeu a... resistência aqui, tá vendo? Quando bateu, ele forçou aqui. Mostra um tucho, pessoal, o que é um tucho aí, esse aqui, ó. Explica pra eles aí como é que ele trabalha da seguinte forma: ele sobe, desce, ele abre a válvula e fecha a válvula. Como ele sofreu essa pancada aqui na cabeça do pistão da válvula, forçou pra cá. Isso aqui desalinha. Aí ele começa a travar. Começa a forçar errado, quebrar a válvula. Mas, Neto, o mais agravante que não é bem isso aí, não. Esses comandos aqui. É um comando, ele é. Os cams dele, eles são prensados, tá vendo? Tipo, são câmeras aqui, por exemplo. Esse câmbio aqui. É uma peça maciça, né? Isso não roda, certo? Entendeu? Agora, esse aqui, devido à temperatura que ele sofre, já tá bem aquecido. Esse aqui pode dar um pequeno leve movimento aqui. E pode falhar o movimento do motor. Aí você sabe que é, se mexe tudo que o motor tem, mexe com tudo e vai ver, é esse aqui. É igualzinho o comando do GM, do Corsa, esse novo que saiu agora. Mesma coisa. O cara dá trabalho, quebra uma válvula, não troca comando, o cara sofre com a mão, não funciona, não estabiliza, não consegue andar. O defeito é aqui. Então isso é um comando que tem que ser trocado, tá? E eles, olha só, esse comando eu mandei junto com o cabeçote, pra ele, que é o especialista em cabeçote, passar o laudo pra gente. Vocês entenderam? Esse comando da S10, ele é oco. Mostra aqui pra nós, cara, por favor. Olha aqui, Guido. É um cano. Você tá vendo? É oco. E esses cames, o cames é essas peças excêntricas aqui, ó, que fazem o comando de válvulas. Esse came não é fundido na peça como este outro comando aqui, que é maciço e tá fundido. Ele é prensado. Aí o Carioca falou que naquela pancada, um came desse pode desalinhar milésimo para cá, milésimo para lá, e depois que monta o motor, esse motor talvez nunca acerte o ponto. E aí é só comando de válvula, então ele inteiro, tem que trocar. Ele inteiro é prensado, até engrenagem de ponta é prensado. Ele é tudo prensado, é um cano. Ele é um cano de ferro. Guerreiros, ele é um cano de ferro. Exatamente. E todas essas partes de comando, sincronismo aqui, tudo é prensado. Tudo vem prensado nele depois. Bom, o engenheiro lá que desenvolveu que sabe, mas a gente olha assim e não vê uma certa resistência. Enfim, mas não dá problema também. Aqui foi problema de corredentada, né? É que a gente sabe que esses motores de hoje em dia tem que economizar peso, né? Tem que tirar peso para economizar para eficiência de combustível e coisas do tipo. Então onde der para eliminar peso, eles eliminam. E no comando aqui tiraram um baita de um peso, porque não é mais uma peça maciça. Vocês estão entendendo? Os comandos aqui, guerreiros, ó, é uma peça maciça. E o came é essa saliência aqui, ó, que faz as válvulas abrirem e fecharem. É uma peça só junto com isso ali. É prensado, olha isso aqui, ó. Isso aqui é o mancal, é onde sofreu um impacto, né? Aquela marca lá do comando bateu, tá vendo? Onde o comando pegou. Ó, dentro consegue ver lá, aquela mancha no meio lá? Uhum. Onde ele raspou com força, devido à pancada que levou dentro das válvulas. Então, teoricamente, ele já tá empenado mesmo, essas, né? Essas válvulas estão fragilizadas, porque sofreu impacto. Ela pode ter uma fissura interna, não vai saber. Ela só vai saber quando começa a trabalhar. Às vezes a válvula quebra, por que quebrou? Não sabe qual motivo. Uma pancada como essa aqui, para ela quebrar o balancinho, isso aqui, tudo isso aqui, ela é uma pancada violenta. Então é correto trocar essas válvulas também, tá? Elas estão boas? Estão boas, estão perfeitamente corretas, certinho, retificadinho, certinho, só porém, ela é a válvula de risco, tá? Porque a pancada ficou muito forte para receber. O guerreiros, o que quebra a pancada é originária no pistão. Na hora que o pistão sobe, ele bate na válvula. E a válvula tá aberta porque a corredentada saiu do ponto. E ele vem e empurra para cima. Ele põe tudo para cima. Olha o Carioca mostrando aqui, ó. Vai lá.
trabalha assim, certo? Como isso é fora do ponto, a válvula desce, o pistão bate, empurra ela e ela força o tucho para cá. E nessa forçada para cá, o que, que acontece? Esse tucho não quebrou. Ele faz esse aqui, ó. Olha lá, tá vendo o que aconteceu? Ó, ele apertou aqui e foi para cá, ó. Quebrou, a válvula empurrou. Porque o comando está em cima forçando. E esse comando aqui, essas peças aqui, trabalham em cima dessas peças aqui, ó. Dos kev em cima aqui, ó. Então essa pancada também sofreu aqui. Ele que empurrou a válvula para baixo. Então, deu impacto entre a válvula, o pistão e o comando, ficou o câmbio, que pode estar movimentando aqui deslocado. Sensacional, né, guerreiros? O padrão de trabalho, olha isso. Olha isso. É assim que a gente monta cabeçote aqui, guerreiros. Nesse padrão aqui, ó. Esse aqui é o protocolo Águia de serviço de cabeçote. Nesse caso que não precisou trocar, mas teve que fazer vários serviços dele, de alinhamentos, trocas, testes, enfim. Vocês viram aí, né? Nota 10, agora vamos montar ele no carro. Muito bem, senhoras e senhores, olha isso. Olha isso. Cabeçote montado, correia nova no lugar. Bomba d'água nova, tensor, correia no ponto. Olha a limpeza desse cabeçote. Vocês se lembram que aqui estava tudo sujo, né? Aquele óleo queimado, aquela craca. Olha por cima aqui, guerreiros. Olha que serviço Top Gun. Tá pesado ali, cheio de ferramenta do menino chinês. Mas deixa ele, eu vou mexendo, tá bem pesado ali. E essa distância é ruim pra gente mexer, tá vendo? Vocês estão vendo essas mãozinhas aqui? Olha quem chegou hoje conosco, de manhã cedo aí, ó. Ele mesmo, apresentador, Mickey. Olha lá, sensacional, né, guerreiros? Sensacional, olha esse cabeçote. Cheio de ferramenta ali. Preciso das duas mãos para pegar, senão quebra a bandejinha. Beleza, guerreiros? Foi o seguinte, daqui a pouco. E aí o protocolo lá continua. Quando a gente fechar tudo aqui, vamos dar aquela lavada em volta aqui do motor, uma lavagem técnica para continuar a montagem. Radiador será lavado. Enfim, tudo será passado pelo protocolo AG aqui, beleza, guerreiros? É isso aí, nota 10, né? Vou resumir em uma palavra, nota 10. Ô, guerreiros, fala a verdade, dá uma satisfação ver um serviço desse. Dá, vem aqui, Chine, mostra aqui essa mangueira aqui. Olha essa mangueira aqui que o menino chinês lavou para montar. Olha isso. Não, olha isso aqui. Olha que style esse serviço do menino chinês. Aí, guerreiros, olha só o que eu falei para vocês, ó. Montado tudo aqui à frente, ó. Tudo higienizado. Olha só. Olha a tampa, como é que ficou. Coletor ali, ó. Eu não me lembro se eu mostrei no começo do vídeo, mas vocês sabem, isso aqui, ó, tava tudo carbonizado, você lembra? Lá no começo do vídeo, tudo carbonizado. Aqui também o coletor todo carbonizado. E agora pronto para voltar. Jogo de junta novo, original. Olha, nossa, sensacional, né, guia? Olha que limpeza. Nenhuma carbonização. Olha isso. Esse é o menino chinês, guia. Filho de Dona Salete. Estão escutando a melodia? Deixa eu chegar mais perto. S10, primeira partida, guerreiros. Olha que beleza. Protocolo AG aqui, ó, filtro de ar lavado, tudo lavado, a tampa de válvula foi trocada, tava com vazamento, descarbonizado. Agora, guerreiros, vamos fazer o quê? Nós vamos colocar no elevador, nós vamos fazer a troca do óleo do câmbio automático. Ele mesmo ataque, menino chinês, menino mais chinês do mundo, ganhou um chaveirinho. Cadê o chaveirinho seu, menino chinês? Olha lá, Wilson, olha aí, Wilson, menino chinês, olha só. Eu também ganhei, o Murilo acabou de sair, gente.
Acabou disso aí, ó. Deu, ó, mecânico Netão. Acabou disso aí. Show de bola. Beleza, gente? Nota 10. Nota 10. Agora, entregamos a Rave 4 agora. Vamos finalizar aqui a S10, colocar óleo de câmbio, fazer a lavagem ali, chegar perto do lavador e partir para a troca do óleo de câmbio agora. Muito bem, senhoras e senhores. E começamos a troca do óleo de câmbio automático na S10 aqui, ó. Aí o cliente já aproveitou e já vai fazer essa revisão. Já mexeu no motor, né? Vamos fazer a troca do óleo de câmbio automático. Eu expliquei para ele, como a gente teve que tirar o radiador, o óleo derrama. Aí você não pode ficar colocando óleo novo em cima desse óleo. Olha, olha o óleo que tinha aqui. Vamos lá. Olha lá. Vamos combinar, né? Olha esse óleo que tava aí. Aí você vai pegar esse óleo e vai colocar um novo aí? Não. Joga fora. Gente, como é que alguém olhando um óleo desse aqui ainda insiste que não troca? Não sei. Ali é o filtro da S10. Ali vem esse pescoção aqui, ó. Pescoçudo. Entendeu, guerreiros? Entra por aqui, ó. Aqui ele leva lá pra cima do câmbio. Certo? Aqui o filtro que foi tirado. Vamos colocar um filtro novo. E aqui o imã. Que S10 tem um imã só, tá vendo? Aí já foi lavado. Mas tá aqui o diesel. E aqui, ó, você pode ver essa estopa. Como tava sujo. Bem sujo. Então vamos colocar um óleo de câmbio novo. Fazer aquela troca de óleo de câmbio. Tudo, beleza, guerreiros? Então tá aí, ó, registrando esse momento aqui pra fazer a diálise. Aí você já sabe a natureza da troca de óleo de câmbio automático. Colocou aqui, saiu limpo aqui no retorno. O retorno é aqui nesses canos da frente. Aí vai estar trocado. Show de bola? Protocolo Águia de troca de óleo de câmbio automático. Olha aqui, guerreiros, o cárter. Limpo, lavado, higienizado. Olha só. Como eu tava ocupado ali atendendo um cliente, e aí o ministro deixa que ela já lavou, mas aqui tá tudo preto, cheio de borra, guerreiros. Mas pela limpeza aqui, você já fala, rapaz, esse serviço aí é qualificado, hein? Aí é diferenciado, olha só. Olha a limpeza, guerreiros. Pela cor do óleo que tá ali, você imagina como é que tava o cárter por dentro aqui, ó. Junta nova, original, vamos colocar. Sempre, guerreiros, tudo melhor. O imã, certo? Filtro já tá no lugar, filtro novo já tá no lugar. Beleza, guerreiros? Nota 10, né? Então é isso, esse aqui é o protocolo Águia. A gente aconselha trocar história de câmbio na primeira troca de 0 a 80 mil sempre. A partir dali, de 50 a 50 mil. Eu sei, não é um serviço barato, mas você vai manter seu câmbio por muitos e muitos anos. Quase que infinito, beleza? Olha a junta velha aqui falando nisso, ó. A junta velha aqui, ó. Esse aqui é o tambor da justiça. Tem a sala da justiça que é o tambor da justiça. Muito bem, senhoras e senhores. Mais um RTC. E este aqui a bordo de uma S10. É. A S10 cabine dupla. Que com 129 mil quilômetros rodados, 128 por aí, né? Rebentou a correia dentada. Como eu comentei durante o vídeo, o manual da S10, ele preconiza a troca ou com 240 mil quilômetros rodados ou 100 mil em uso severo. É uma discrepância muito grande, né, guerreiros? Uma correia aguentar 240 mil e por outro lado, somente 100 se for uso severo. Aqui em Sinop, o uso sempre será severo. Inclusive, o que é definido por uso severo pela mídia especializada, na verdade todo uso é severo. Eu diria que todo uso é severo, porque ninguém tem aquele uso ideal rodoviário. O uso ideal mesmo é o rodoviário, aquele que você sai com o veículo, chega na temperatura correta, viaja por alguns quilômetros, enfim, não esse, aquele do dia a dia de usar esse uso que a gente faz no diário. A gente sai de casa, anda 5, 6, 10 quilômetros, 20, depende da distância. Alguns rodam mais, outros menos. Ó, loteamento novo, o pessoal fazendo a calçada aí, ó. O local de caminhada. Enfim. Aí essa caminhonete aqui, como vocês viram, uso militar. Com 120 mil, arrebentou a correia. Aí foi comprado agora recentemente, eu não sei se eu trouxe essa informação para vocês. Ela foi comprada recentemente como revisada.
Aí, guerreiros, eu já expliquei isso pra vocês, vou explicar novamente. Comprou um carro usado, tenta comprar ele, fala pro cara, não me dá garantia, não. Ou então tenta um desconto de uma revisão, algo do tipo. Porque se vem com o nome revisado, você pega e às vezes nem troca o óleo, certo? Nem troca o óleo. Mas tem que ser trocado. Você pegou uma caminhonete, você pegou um carro que tem correia dentada. Eu acho que até mais importante do que trocar o óleo e o fio do motor, você troca a correia dentada antes. Ou junto. Concomitantemente. Porque correia dentada, se chegar de arrebentar, que foi o caso aqui, olha o piseiro que faz. Olha o piseiro. Aí, guerreiros, como vocês viram o Carioca falando. Certo? Ele falou, não dá pra gente saber se aquelas válvulas ali estão boas. Vai estar micro fissuras, micro rachaduras. Então precisa trocar. Porque se uma válvula daquela dá problema, você tem que abrir o motor de novo. Imagina. O quão grande não aumenta por causa de uma troca de válvula. Aí se a válvula arrebenta, aí, por que não trocou? Os comandos empenados, comando oco, enfim, tudo foi o que vocês viram no vídeo aí que eu mostrei, certo? Então, pra gente ter uma exatidão de serviço, precisa trocar, guerreiros, precisa trocar. Então, você comprou um veículo com correia dentada, eu falo com você, se você não tiver certeza absoluta que esse veículo teve a correia dentada trocada recentemente, ou pelo menos dentro da quilometragem específica, por exemplo, a correia dentada do veículo é para 50 mil quilômetros e está com 20 mil que foi trocada a correia dentada, ok. Você deixa andar mais seus 10 ou 20 e troca também. Eu, quando eu compro a correia dentada, não quero nem saber se o pato é macho. Eu vou lá e troco ela, porque tem muita peça xing-ling aí, muita peça ruim, muita peça falsificada. Então eu vou lá e compro uma original, verdadeira, original no sentido primeira linha, ou original mesmo, genuína, e coloco. Eu, nos meus carros faço isso. Naquele Corolinha meu garboso que eu comprei ele, a primeira coisa que eu fiz foi colocar, quando eu cheguei com o Elixir Nobre, troquei a correia dentada, botei um tensor original, correia original, pronto. E tá fora da quilometragem. Eu comprei o carro, ele tinha 150 mil quilômetros rodados. Aí eu não sei se foi trocado, eu fui e troquei. Porque se a correia arrebentar, meu filho, além de. E o grande X da questão é. Aí você não troca só a correia, né? Aí você não troca só a correia. Aí arrebenta, aí você tem que trocar a correia, que você não quis trocar, e mais todas as outras peças que vão ser estragadas quando uma correia arrebenta. Olha que coisa, gente. Olha que complicação. Então, faça isso. É igual a troca do óleo do câmbio automático, que também foi feito nesse veículo aqui. Vocês viram ali, trocando o óleo e o filtro. Tem que trocar. Tem que trocar. Esse óleo com certeza era original. Esse óleo para trocar com 120 mil quilômetros, segundo o manual, né? Já estava com 129 aqui agora. 128 quando o carro chegou, não é isso? E aí... A gente aproveitou explicando para o cliente, como eu falei durante o vídeo também, que a gente vai soltar ali o radiador na frente e vai. O óleo vai sair o óleo de dentro. Aí você não vai completar o óleo, vai emendar um óleo. Você tem que fazer o quê? Tem que fazer a troca, não adianta. Tem que parar com essa cisma de óleo câmbio automático aí. Quantos câmbio automático estão estragando falta de troca de óleo? E câmbio automático, guerreiros, olha, eu vou falar para vocês. O orçamento que a gente faz aí não compensa mais não, hein? Conceito de câmbio automático é 20, 15 mil reais. O conceito de câmbio automático não é uma revisão de 15 ou 20 mil. Uma revisão é uma revisão, né? Um conceito localizado. Aí, meu amigo. Aí é tchau e benção. Beleza? Então, guerreiros, estou testando a caminhonete. Já fomos, no caso que foi o menino chinês que foi ontem que eu estava ocupado. Ele foi lá na Santa Carmen com ela ontem. Aí eu vim dar uma andada com ela aqui na cidade. Então eu expliquei aqui pro câmbio fazer bastante troca de marcha, né? Então já testou o motor, tô testando aqui a parte de câmbio, testando ver como é que ela ficou. Nota 10, né? Nota 10. Olha o chapéu do colono aí, ó. Cowboy fora da lei. Tem uma peninha branca ali, ó. Show de bola. Ó, guerreiro, bem aqui, ó. É a Chip Race, ó. Bem aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é a Chip Race, ó. Aí, ó. Chip Race, tá vendo? É aí que vende os amortecedores off-shocks
e o... E faz o chipagem que eu falo pra vocês, o Jefferson aí. É ele que faz o remap de caminhonete que eu confio, esse cara aí. Aí, ah, Netão, mas tá fechado, Netão, que horas são? São 8h20 da manhã. Tá fechado porque ele trabalha sozinho, guerreiros. Então ali é só uma base de apoio mesmo, ele faz serviço fora, entendeu? O serviço dele é praticamente fora. Aí é só a base de apoio, que ele deixa os amortecedores, é, as ferramentas, entendeu? Aí é uma base de apoio, mas o trabalho dele é freelance. É volante, vou dizer assim, é um trabalho volante. Beleza? Aí, guerreiros, então é isso aí. Nota 10, né? Vocês estão andando pela linda e bela cidade de Sinop. Eu não vou falar nada, não. Quantos Hilux vocês já viram aí nessa tomada aqui de RTC? Portanto, minha gente, dica do Netão: S10, pode trocar a credencial dela com 100 mil. Uso severo, não severo, uso, não interessa. Eu lembro de uma caminhonete que arrebentou a corda dentada e o Zeba, na época era o Zeba, né? O Turma dos Malvindos falou assim: hahaha, o manual mandou trocar com 240. Ah, é, Zeba? Vou falar para esse cliente que entrar em contato com você, tá? Você vai pagar para esse serviço aqui, pra você deixar de ser mané. É impressionante, gente, quando você fala essas coisas pros clientes e as pessoas falam que você quer vender o serviço. Beleza, um serviço de 1000 virou 10 vezes isso. E aí, e agora? 12 vezes isso, 15 vezes isso. E agora? E agora? Um vídeo de 1000 e pouco virou 15 vezes isso. E agora? Quem quer vender serviço? É igual o do câmbio, não troca não. Não troca não. Os seguidores do Boris Bourne são terríveis, cara. Eles são um tipo de seita, né? Eles são tipo... É uma devoção religiosa com o Boris Bourne. Mas vamos lá, guerreiros. Show de bola. A caminhonete está aprovada. Testada, aprovada. Era para entregar amanhã. Vamos entregar ela hoje pro cliente. Vamos dar lavar e entregar ela. Beleza? Netão, por que que não lavou ontem, Netão? É, por quê? Como é que eu lavaria ontem? Ontem. Por que não lavou do serviço? Como é que eu vou levar um carro que está com a corredentada arrebentada pro serviço? Me fala. Como? Como? Como que eu vou levar para lavar? Puxando? Você vem puxar aqui ou... O Chatonildo, você vem pegar ela na cabeça e leva o lavador e traz de volta? É? Inclusive, guerreiros, ela chegou no dia da aula da Bosch. A gente tava dando aula, o cliente ligou. Aí como é cliente bom, qualquer cliente não atenderia. Só se fosse um número que eu não conhecesse. Mas é cliente, eu vou atender. Atendi e ele tava na rua com a caminhonete. Aí eu mandei o nosso guincho lá buscar, o baiano, que vocês também já conhecem. E aí trouxe a caminhonete. Beleza, guerreiros? É isso aí, vamos chegar lá na oficina lá, dar aquela olhada no motor, como é que ficou. E a gente encerra o vídeo da troca da correia dentada arrebentada da S10. Eita, nós! Muito bem, senhoras e senhores. Eis o protocolo Águia. Olha só. Todo limpo, lavado, higienizado. Colocamos uma bateria nova pro cliente. Já coloquei logo a bateria, sabe por quê? Eu nem avisei pra ele, mas se ele é cliente antigo, a bateria dele era de marca inferior e carregou, não pegou carga, carregamos por 3 vezes, não pegou carga. E aí vai ficar ruim de partida, vai ficar achando que é alguma coisa pro serviço, então põe a bateria nova, beleza? Lavou todo o motor aqui, olha aí. Lavamos todo o motor, o alojamento, aqui, a churrasqueira onde desmontou. Vocês viram aquele detalhe, né? Tem que desmontar toda aquela parte ali da máquina de limpador de para-brisa ali para ter acesso aqui no motor. Aí lavou a moldura superior do motor, olha só. Olha isso. Então este é o protocolo Águia. Vocês estão vendo? Sensacional, né? Fluido do radiador novo também, olha lá. Colocou tudo novo, guerreiro. E vamos escutar essa melodia? Então vamos, acelera! Melodia. E aí, gostou da melodia do motor Duratorque?
2.8, Duratec, como é o nome desse motor aqui que eu esqueci agora? Duramax, Duramax. E aí vai, esse Duramax mesmo. O motor 2.8 da S10 Electronic, gostou da melodia dele? Então, vamos lá, senhoras e senhores. Ó, no RTC eu falei assim, compra sem garantia. Não é que é compra sem garantia, não é isso que eu quis falar. Negocie um preço para que você possa fazer uma garantia, tem uma gordurinha para gastar no carro. Mas carro usado, geralmente você vai gastar com ele. Você vai gastar. Comprou carro usado, carro é despesa, gente. Carro é despesa. Caminhonete, então, nem se fala. É sempre despesa. Não se iluda. Carro e caminhonete é despesa. O que eu quis dizer para você é o seguinte: quando for comprar um veículo usado, se você tiver condições, você compra o famoso repasse. Que aí o cara não coloca o lucro dele no carro, mas também não te dá garantia de nada. Ou você negocia um preço bom para ter uma margem de fazer esse tipo de serviço aqui. Óleo e filtro redentada, se o veículo tiver, você tem que trocar na hora que compra. Beleza? Na minha opinião, olha aqui. Rapaz comprou, não falou com a gente, enfim. Beleza? Entendeu o que eu quis dizer? Muito bem, gostou do serviço aí? Top, né? Sensacional, né, guerreiros? Mais um serviço Top Gun. No seu canal de caminhonetes classe A, que é o BDA. Se inscreve, curta, comente, compartilha, se inscreva. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.